fazer um show no interior, aí cheguei lá à tarde e queria ir tomar uma cerveja, né? Procurei qual era a cervejaria da cidade, descobri qual era, chamei o Uber, recusou. Outro, recusou, cancelou, né? Cancelou, cancelou. Os três, quatro. Disse, que porra é essa? Aí um aceitou. Depois de um tempão. Assim que eu entrei no Uber, o cara falou pra mim, eu vim pra ver qual era, viu? Eu disse, como é que é, campeão? Se eu não ia aceitar, não. Eu disse, por que não? Eu disse, pensei que tu era um marginal. Eu disse, que conversa é essa, irmão? Ele disse, tua nota. Eu disse, que nota? Ele disse, do Uber. 4.58. Eu disse, tem nota? Ele disse, tem. E a sua é muito baixa. Eu disse, a sua não deve ser boa também, não. E aí eu fiz até quanto essa nota? Ele fez até 5. Eu disse, oxe, tu tá doido? É 4.58, é uma nota topada, então. Porra, é quase 5, caralho. Tu tá doido? Isso na época do colégio, eu ia ficar felizão, né, vindo? Eu tirava 5 no colégio, mas era até 10. Meu colégio até mudou o sistema de notas uma vez, Vera Cruz, lá no Recife. Eles colocaram de 2 de 25 e 1 de 50. Olha, uma doideira. Na de 25 eu tirava 10 direto. Era bonito ver a alegria de manhã. Achando que era 10 mesmo. Eu lembro de uma vez que eu tirei 12 na de 25. Ela falou, taca a porra, Rodrigo, 12? Isso é... A professora gostou demais. E aí eu descobri que minha nota é 4.58. E eu não sei como é que resolver isso. Não sei como é que eu faço. Eu tô... Tô andando com um packzinho de água agora. Eu entro no Uber e ofereço pro cara. Irmão, tá com sede? Quer uma balinha? Uma balinha? Descobri que minha nota é baixa em quase tudo. Tô com nota baixa no Airbnb. Olha isso. Aluguei uma casa em Florianópolis. É, eu acho que foi isso. E depois, quando eu voltei, o cara ficou me xingando. Aluguei uma casa com eu e mais 5 amigos. A gente foi pra lá. Fez o que tinha que fazer. E voltou. Depois, sofri represálias. O cara veio falar, é um absurdo, foram mais de 20 pessoas na casa e você só me passou 6 RG. Eu disse, como é que eu ia passar o RG das meninas que eu nem conhecia ainda? Tu quer que eu passe um RG do futuro, hein, irmão? Tu acha que eu fui pra Florianópolis pra uma casa gigante pra ficar olhando pra 5 amigos meus? Fazer um campeonato de dominó? Tu acha que é isso a vida? No fim, a gente se comportou, não passei meu pau na rede. Tem gente que passa pau na rede. Não sou adepto. Tem uma teoria do que pode ter acontecido pra minha nota no Uber estar tão baixa. Tem um tempo isso, por isso que eu não sei se é isso, mas irei contar. Fui fazer show, outro no interior de São Paulo. Fui fazer show nesse interior, quando acabou o show, não era o meu show solo. Então eu tava com outros comediantes e tinha um produtor. Todo mundo amigo, eu disse, gente, vamos pra uma balada. Ninguém animou, só sobrou um comediante e o produtor. Eu disse, fechou, nós três, vou pedir Uber. Os caras tá... E o outro povo dizendo, Rodrigo, não vai não, que não tem nada não, tá tudo fechado aqui. Eu disse, sempre tem algum lugar aberto. Olhei no Google, achei. Coloquei o endereço, chamei o Uber. O Uber foi buscar a gente e a gente foi pro local. Quando chegou no local, estava fechado. Eu disse, o Uber e o Google mentiram pra mim. Porque o Uber falou que ia estar aberto também. Ele até falou, Rodrigo, eu conheço outro lugar que tá aberto. Quer que eu leve vocês? Eu disse, sério? Ele disse, é. Eu disse, qual é o nome? Ele passou o nome, eu escrevi o nome no aplicativo. Mudou lá e ele foi levando a gente. E quando foi chegando no local, cada vez ficava mais estranho assim. Perigoso. Muito perigoso. Muito perigoso. Eu sempre fui mole. Tanto é que quando eu tirava nota baixa no colégio, manhã me ameaçava dizendo assim, eu vou botar você na escola pública. E eu não sabia o que era a escola pública. Mas eu achava que iam comer meu cu no recreio.
Então esse lugar ficava perigoso. Eu disse, será que é assim que é a escola pública? Cara, cada vez mais estranho o local. Eu disse, gente... E aí eu comecei a mandar mensagem no WhatsApp pros caras que estavam comigo. Eu disse, é melhor a gente não ir mais não. Os caras, é melhor não, né? Melhor não, fechou? Vamos voltar. Vou falar com o Uber. Eu disse, aí Uber! Ele disse, oi. Eu disse, ó! A gente vai pro hotel. Ele disse, não, já tá chegando. Eu disse, não, mas a gente decidiu ir pro hotel. Ele disse, por quê? Eu disse, é... Bateu o soninho. Ele disse, não, já tá muito perto. Eu disse, é, valeu. A gente já vai mesmo. Fico feliz aí, mas... Valeu. Mudei aqui, nome do hotel, aparelho no aplicativo. O Uber aceita a modificação. Ó, vira aqui, ó, pro banco de trás, olha pra gente e fala. A gente vai mesmo assim. E aí, nesse momento, a minha vontade é pegar a cabeça dele no volante. Blei, blei, blei! Mas eu nem sei fazer isso. E a vida não é um filme. Eu disse, é sério que você vai fazer isso? Ele disse, já tá chegando, relaxa. E foi levando. Ficou todo mundo meio sem acreditar no que estava acontecendo. O Uber chegou na frente do local e fez, olha aí, ó, aberto. Eu disse, tá ok. Mas a gente vai pro hotel. Se vocês não vão ficar, eu disse, a gente não vai ficar, irmão. Toca pro hotel. E aí ele saiu cantando pneu. E resmungando. Dentro do veículo. Dizendo, esse povo de fora é tudo mole mesmo. Aí meus amigos que estavam comigo não aguentaram. Começaram a discutir muito com o cara. Muito. E na minha cabeça, pra mim, não faz sentido você discutir com um cara que tá levando a gente pro hotel. E aí eu comecei a mandar mensagem. Eu disse, todo mundo fecha o cu. Quando a gente chegar, vocês fazem o que vocês quiserem, mas agora fica calado. E os caras, é um absurdo. Eu disse, gente. Eu comecei a notar, eu disse, esse Uber tá meio bebo. E aí um momento, quando eu vi que o negócio tava ficando... Eu disse, esses caras vão brigar. Eu perdi um pouco a paciência e falei, eu quero silêncio dentro do veículo até a chegada do hotel. Ok? Respeitaram. Não sei porquê. O tom, acertei o tom. Assim que a gente chega no hotel, parou aqui do meu lado, eu abri a porta, coloquei um pé pra fora, o outro pé dentro. E aí sim, é o momento de xingar o Uber. Seu Uber? Ele olhou no retrovisor pra mim. E eu não gosto de xingamentos fáceis, como... Vai se fuder, toma no teu cu. Eu gosto de algo que ecoe. Então eu disse, eu desejo que daqui pra frente, tudo que você tentar na sua vida, dê errado. E você vai lembrar de mim. E sair do carro. E sair feliz. Serelepe. Dizendo, que xingamento foda. Assim, né? E aí? Essa parte eu não vi, estava quase adentrando ao hotel. Mas os caras me falaram que o Uber ficou muito puto tentando tirar o cinto. E não conseguia tirar o cinto de jeito nenhum. Até que um momento ele parou, tirou o cinto, abriu a porta e saiu correndo em minha direção. E aí nesse momento eu só escuto: ô Uber! Eu olho pra trás, tá o Uber armando uma voadora. Mas ele derrapa.
e toma no cu no canteiro do lado do hotel. Porque tudo na vida dele começou a dar errado. Muito obrigado por vocês terem vindo.